Olá, gurias e gurizes, tudo bem? O vídeo de hoje eu quero falar um pouquinho sobre a farinha seca barriga, porque desde quando eu postei a foto desse produtinho na fanpage, que é algum tempo já, eu recebi inúmeros pedidos para que eu fizesse um vídeo falando um pouquinho mais sobre ela. E aí, claro, eu corri para minha médica, conversei com ela e pedi orientação aí para eu fazer um vídeo bem legal, bem completo, né? E com informações verdadeiras, que é o mais importante. Mas aí, vambora. A farinha seca a barriga, como o próprio nome diz, né? Ela vai agir na gordura abdominal. Mas por quê? Porque ela é feita com várias farinhas de legumes e frutas que juntas conseguem aumentar o metabolismo basal. Então aqui tem, por exemplo, ó, farinha de berinjela, de feijão branco, de maracujá, que o maracujá é um poderoso termogênico. Tem farinha de limão também, que é termogênico. Laranja, né, vitamina C. Tem farinha de ameixa, que vai trabalhar a flora intestinal, facilitando assim, né, aquela redução. Barulho aqui na frente. Facilitando a redução, né, da barriguinha, porque a gente às vezes fica um pouco inchada, é normal. Essa aqui é em cápsula. Só que quem não gosta, não quer, não prefere ingerir a cápsula, pode simplesmente abrir a cápsula no meio e dissolver a farinha que tem dentro dela numa xícara com uma aguinha morna e tomar como se fosse um chazinho, porque realmente é a farinha pura que tem dentro da cápsula. E outra pergunta que eu recebi bastante, além de agir na gordura abdominal, fazendo, né, a diminuição da barriguinha, se ela age também na aparência da celulite. E sim, ela age, porque a celulite, ela é uma inflamação das células de gordura. Então, como esse produto vai agir na gordura, automaticamente vai desfazer essa inflamação, deixando a pele um pouco mais lisa. Como eu tinha falado, que este produto aqui, ele vai ser um ajudante no processo de emagrecimento, tá? Ele não vai fazer nada sozinho, só porque eu tô ingerindo a cápsula de farinha seca barriga, eu vou poder comer o que eu gostaria, à vontade. Não é assim. Ela vai ser só um ajudante mesmo, tá? Mas se usar a cápsula seca barriga de uma forma correta, beber muita, muita água durante o dia, e a pessoa, quando ingere a farinha seca barriga, automaticamente a vontade de beber água aumenta, e isso é muito bom, porque às vezes a pessoa tem até esquece de tomar água, na verdade, ou não tem tempo de tomar água, e o corpo sente isso. Então, ingerindo a farinha seca a barriga, o organismo, ele vai, digamos assim, pedir que a pessoa beba água. Isso é muito importante também no processo de emagrecimento, né? A gente precisa hidratar o corpo de dentro para fora. E o vídeo era esse. Muito obrigada pela companhia, obrigada às pessoas que pediram o vídeo. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Quem tem interesse de adquirir o produto, entre em contato comigo e eu dou um jeito de enviar o produtinho, tá bom? Um beijo pra vocês, muito obrigada pela companhia, gente. Fiquem com Deus.